Cinco motivos para você não comprar um Volkswagen Fusca. Fique ligado, hein? Que isso, Pedro? Você ficou louco? Você vai falar motivos para não comprar o Fusca, o carro mais amado do Brasil? Em primeiro lugar, olá, amigos do canal PL. Esse é o seu canal de literatura automotiva e nostalgia. Seja bem-vindo e olha só. Antes de mais nada, eu quero dizer que eu adoro Fusca, já tive Fuscas e pretendo ter Fuscas ainda. Eu gosto muito de Fusca, né? E frequentemente é tema de matérias, reportagens e tópicos motivos para se ter um Fusca, e são inúmeros. O Fusca é um automóvel que basicamente colocou o brasileiro sobre quatro rodas, ou é um dos carros que, se não um dos, se não o veículo que popularizou de fato o meio do transporte aí, o veículo em uma família. Porque até então as famílias brasileiras tinham bicicletas, charretes, por que não, nos anos 50. No começo dos anos 60 que começou a pipocar um Fusca aqui, um outro ali. E nos anos 70 realmente foi o ápice, o pico mesmo de vendas do Volkswagen Fusca. Isso falando do Brasil, né? E eu vou dar motivos aqui para você não comprar um Fusca. Na verdade, eu não quero convencer você a não comprar um Fusca. Eu vou apenas pontuar alguns pontos mais negativos que podem ser interpretados como, como motivos ou pretextos para que não comprar um Volkswagen Fusca hoje em dia, né? Esse vídeo é motivos baseados na realidade atual, não no passado, quando o Fusca era vendido como um carro zero quilômetro. Então eu não quero convencer ninguém a não comprar Fusca, só vou pontuar aqui alguns pontos que podem ser realmente considerados negativos. Se inscreva no canal se não for inscrito, porque olha aqui, a nostalgia tá bombando, a sessão nostalgia do canal PL vem se popularizando cada vez mais, e eu agradeço realmente a todos vocês. Um grande abraço a todos que comentam. Eu sempre aí estou lendo os comentários. Olha, como eu disse, algum desses motivos eles se aplicam também a outros veículos antigos. Eu até pontuei aqui os tópicos e um deles realmente é o seguinte, né? Tem muito carro maquiado. Eu sei que isso vale para todo carro, mas o Fusca, de modo geral, é um dos que mais sofre com isso. Então você, quando vai comprar um Fusca, você pode sim ser enganado. Você pode comprar um Fusca que aparentemente está ali em pé, está legal. Aí você vai comprar, vai pagar um preço X. E aí quando você começa a mexer, você começa a perceber ali que o carro foi maquiado, disfarçado. Os defeitos do carro foram disfarçados para vender. É o chamado carro maquiado. E o Fusca é um dos que mais sofre, e tem muito Fusca maquiado por aí. Por isso, se você está querendo comprar um Fusca, procure alguém que entenda, um amigo, algum mecânico, e de preferência um funileiro também. Eu vou abordar aqui todos os assuntos. Mas um funileiro seria o adequado para ver o estado real da carroceria, ver se não tem nada grave ali. Olha, para começar, eu quero dizer uma coisa. Os Fusca, em geral, são carros antigos. É natural que um carro com mais de 40 anos sofra de corrosão, né? Eu fiz um vídeo aqui, inclusive, falando sobre os coisas que eram mais comuns nos carros antigos que não temos saudade. E a ferrugem realmente é uma delas. E a ferrugem se faz presente, infelizmente, em muitos Fuscas e derivados a ar, porque são carros já antigos e sofrem com a ação do tempo. Então, não é um crime um carro ter um podre que foi reparado, um carro que foi restaurado, foi feito uma reforma, não é crime. Inclusive uma batida, né? E daí que já bateu? Se já foi arrumado e se foi bem arrumado? A minha Paraty é um exemplo disso. Ela sofreu uma colisão frontal e foi reparada e ficou muito bom. Então, não é porque o carro já sofreu uma colisão que você, de fato, vai deixar de efetuar o negócio. Mas observe se não foi feito um serviço porco, um serviço que pode pôr em risco a estrutura do carro. Então, um ponto seria esse, que tem muitos Fuscas maquiados. Então, observe essa realidade. E um outro ponto que já emendamos no fato de ter muitos carros maquiados é a questão do preço. O Fusca é um carro que tem tido seu valor aí em uma ascensão crescente e assustadora, principalmente nos últimos 4, 3 anos, e
É fato que os Fuscas estão valorizados. A tabela Fipe de um Fusca Itamar, por exemplo, no ano do ano 96, pode chegar a Fipe a R$ 35 mil a tabela Fipe de um Fusca Itamar. Claro que o Itamar é um dos mais valorizados mesmo, tá? Mas todos os Fuscas, né? Então eu vou pontuar os Fuscas mais valorizados aqui também. Esses motivos é para você não comprar, a gente já vai emendando outros assuntos. Você quer saber os Fuscas mais valorizados? Eu posso citar alguns exemplos. Para começar, os de 1970 para baixo têm uma tendência maior de valorização. Eles têm uma tendência a ser mais valorizados. Até 72, que é o último ano do olho de boi, também o 1500, ele tem um bom valor, né? E mais para frente, os Itamar, as últimas unidades de 86, eu acho, não fiquem bravos comigo, mas os Fuscas menos valorizados, ou melhorar aqui, os que não valem tanto são os de 80 a 83, é uma fase meio ali que não tem tanto apelo, apesar de ser ser uma fase que também tem detalhes curiosos, como o Fusca Série Prata, o Fusca 1300 GL, esses são versões aí mais exclusivas, mas o Fusca de modo geral tende a valer um pouco menos de 80 a 83. Então fique ligado nisso aí. Lembrando que não é uma depreciação, só estou constatando um fato que é realidade. O pessoal sabe disso. Se bem que 78 para frente ali realmente já é uma fase que não tem tanto apelo, não é que não valha, né? Mas não tem tanto apelo comercial como os pré-70 e os Itamares, por exemplo. Bom, eu já falei dos preços, que eu não vou nem falar, não vou criar parâmetros aqui, porque cada um pede o que quer hoje em dia, mas volto ao primeiro tópico. Fique ligado para você não pagar caro em um carro maquiado. Não tem problema você pagar caro no Fusca. Se você tem o dinheiro e quer comprar, maravilha, show, vai lá e faça. O problema é você pagar caro num carro que não vale aquilo, um carro maquiado, né? Então fique esperto com isso. Se um Fusca ele já está caro, você tem que redobrar a atenção para ver se realmente ele vale aquele preço. Uma outra coisa que eu ia estar aqui é o fato das peças estarem caras. Aí entram alguns setores de peças que a gente tem que pontuar. Se a gente for falar de mecânica, não é caro manter um Fusca. Mecanicamente não é caro. Se tratando de componentes básicos da mecânica, um kit de junta do carburador ou dos carburadores, no caso do dupla carburação, um jogo de junta, as peças de mecânica ali, rolamentos, peça de suspensão, não é caro manter um Fusca ali, as peças básicas, se é que você me entende. Mas a partir do momento que você quer sair do original e quer dar algum upgrade, tanto na suspensão quanto no motor, aí já é outra situação. No mercado de performance de motor boxer refrigerado a ar, os valores são muito altos, mais altos do que os APs, por exemplo. O AP é um dos mais em conta, né? Mas os valores de peça de performance do motor boxer é alto. Isso é fato, já falei isso em outros vídeos, e é uma realidade que não é eu que criei, eu tô só constatando aqui a realidade. Suspensão idem, né? Suspensão é a mesma coisa. Suspensão do Fusca não é igual, não é simples igual a suspensão de um Gol, por exemplo. É uma suspensão que, se você quiser rebaixar, você pode, tem maneiras e maneiras de rebaixar, mas se você quiser realmente rebaixar e não perder o conforto, na frente você vai colocar um par de manga de eixo deslocado, que hoje deve estar batendo aí a casa dos 1000, já que já não passou, e um jogo de catraca na traseira, que eu não sei realmente quanto tá custando hoje. Mas então e aí já entra numa outra questão que eu vou pontuar aqui e vou me aprofundar um pouco mais, que é a questão de mão de obra. Para começar, a suspensão. Não é todo mundo que mexe em suspensão de Fusca. Eu já presenciei isso, não é que eu ouvi dizer. Tem pessoas, tem oficinas que não mexem com suspensão de Fusca, porque realmente é uma suspensão, não é que ela é complicada, não tem segredo algum, mas tem oficinas que não mexem. E então já pontuo aqui a dificuldade de mão de obra. E aí englobamos quase todos os setores, né? Se tratando de suspensão, é uma coisa, mas eu acho que a principal é a questão de funilaria. Se você comprar um Fusca
podre e tem a intenção de reformar esse carro, fazer a funilaria, cuidado, muito cuidado, porque você tem que estar preparado para gastar e gastar mesmo, porque a funilaria, ela, na verdade, ela tem se tornado uma coisa difícil de encontrar funileiros que façam reformas ou restaurações em Fuscas, e quando fazem, o preço é elevado. Eu entendo também a parte dos funileiros. Para um funileiro comercial que tem um barracão para manter, que tem um funcionário para pagar o salário no final do mês, para um funileiro desse, que é a maioria no caso, é mais interessante para ele fazer um retoque num carro novo, prestar serviço para seguradoras, é mais rentável, são serviços de giro rápido. Para ele pegar um Fusca ou qualquer carro, encostar na funilaria lá, desmontar, arremendar podre, fazer remendo, porque tem muita peça que não vende, né? Muitos funileiros vão querer trocar a peça, não vai ter a peça, né? O funileiro vai falar, ó, compra o remendo dessa parte, não vai ter. Hoje em dia o Fusca ainda é um dos antigos que mais possuem partes de reposição em questão de remendo. Tem caixa de ar, pé de coluna, ponto de caixa de ar, mas tem algumas partes que não tem. E aí o funileiro vai ter que fazer remendo artesanalmente, e no meu ponto de vista é isso que encarece. O cara parar, cortar uma chapa, dobrar, fazer o molde, isso aí encarece. Não é culpa do profissional, porque como eu disse, tem contas a pagar. O valor do material também subiu muito, e são esses fatores que levam o valor de uma restauração lá pra cima. Então, se você quer comprar um Fusca pra restaurar, toma cuidado, porque se você comprar, agora eu vou falar em valores, não tem problema falar valor aqui. Se você comprar um Fusca por 5 mil reais, ah, paguei barato, 5 mil, agora eu vou reformar. Se você comprar um Fusca de 25 mil, já ele vai sair mais barato do que o de 5. Vamos supor, um Fusca de 20 mil ou 25 mil sairá mais barato que o de 5, porque o de 5, se você for fazer uma funilaria completa, o valor vai acabar ultrapassando o valor de um Fusca de 25 mil. Enfim, você entendeu, né, o que eu quis dizer. Então essa é a realidade, cuidado também com a mão de obra, e cai naquela primeira questão que eu falei, cuidado com o carro maquiado, cuidado com o carro maquiado. Então, perceba como um ponto vai interligando ao outro. Então, são essas alguns tópicos que eu digo aqui para que vocês fiquem alertas, e podem ser alguns motivos também para você não comprar um Fusca. Você tem que ter em mente também uma coisa: para que você vai comprar o Fusca? Eu, por incrível que pareça, recebi recentemente, e já recebi várias vezes, pergunta de pessoas que não entendem, e numa boa, perguntando a minha opinião. Olha, Pedro, eu estou querendo comprar o meu primeiro carro. Você aconselharia um Fusca como primeiro carro? Na última live teve uma pergunta dessa. Eu digo que não, não aconselho. Por quê? Vou explicar. O Fusca já é um carro mais antigo, ele tem uma vulnerabilidade com a questão de furto, que é um tópico também que eu coloquei aqui, ó. Furto. O Fusca é um carro muito furtado, e o roubo já é uma coisa mais na mão armada, mas o furto de Fusca é uma coisa muito recorrente, infelizmente. Então, para você ter um Fusca como carro de uso diário, já entra a questão do furto. Não é um carro que você vai poder deixar em qualquer lugar. Entra a questão do preço. Se você vai comprar um Fusca para usar diariamente como um carro de uso normal, pelo valor que você vai pagar num bom, já compensa comprar um Palio, um Gol, que seja, um Celta, porque o valor vai ser o mesmo e você vai estar com um carro mais novo. Questão de chuva também, eu não estou dizendo que açúcar, que Fusca é de açúcar, mas não é legal você ficar pegando chuva toda hora com Fusca, porque dependendo do carro, a gente sabe que vai acabar entrando água, vai enferrujar, vai criar pontos de oxidação. Não é que Fusca não pode pegar chuva, né? Mas é situações que a gente sabe como é. Quem tem antigo sabe. Então, não aconselho Fusca também como carro de uso diário, como primeiro carro. São alguns motivos para você não ter um Fusca. Motivos para ter, existem vários. É uma máquina de fazer amigos, é um carro carismático, é um carro gostoso de andar, é um carro que nos faz voltar no tempo, boas lembranças, o barulho do motor é uma delícia, é um carro que chama atenção por onde passa, é um carro que também é valorizado. Então, para quem vai vender, é uma boa. Para quem está querendo comprar, já tem que desembolsar um pouco mais. Então, motivos para ter, tem muitos. Eu quis falar aqui um pouco diferente de motivos que eventualmente podem ser para que você não tenha ou desanime um pouco e parta para outra opção. Quem está encanado com Fusca também e está nervoso por causa dos altos valores, não se prenda, tá? Você pode comprar uma Brasília, por exemplo, que você vai encontrar em bom estado por um valor menor do que um Fusca, por exemplo.
Para citar um exemplo só e fechar o nosso vídeo. Eu agradeço a sua audiência e espero que vocês tenham compreendido a minha análise. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!